Fala meus caros, bom dia, bom dia para todo mundo, tá chegando aí agora. Bom dia para Cleia, bom dia para Fernando. Pessoal, seguinte, parabéns, né? Dia cinco, galera já animada aí, começando a estudar de manhã cedo. Eu confesso que eu também não acordei direito aqui, mas vamos embora. Justamente, pessoal, seguinte, eu tô, eu tô até de férias, estou tá? Tô viajando, por isso o cenário mais improvisado aqui um pouquinho. Mas a coordenação me pediu para fazer esse evento. Eu achei bem bacana a gente retomar essa prova, né? Porque pelo amor de Jesus, essa prova já está se arrastando tem um bom tempo. Vou comentar um pouquinho sobre isso rapidinho. É... Mas tinham alguns assuntos que eu queria tratar com vocês que eu já estou prometendo nessa aula tem um tempo para o pessoal aí que me acompanha e que eu acho muito interessante a gente trabalhar isso que a gente vai trabalhar hoje para a carreira de delegado. Bem, prova está se arrastando. Eu sei como que isso é cansativo, tá bom? Sei como que isso é exaustivo, né? A coisa virou uma maratona, virou uma prova de resistência. Mas faz parte, tá pessoal? Faz parte. Eu sempre falo no meu Instagram, isso é uma forma de seleção também. Faz parte do concurso você selecionar essa habilidade. Quem consegue manter a disciplina aí, e quem conseguir vai sair na frente. Então, para quem está firme, para quem está forte é, nos estudos, isso eu acho que é um obstáculo, lógico, mas assim, é só mais um filtro que vai adicionar na concorrência, tá? Minha esposa fez PCDF, não sei se teve alguém que fez PCDF, se tiver joga no chat, eu tô com o chat aqui, tá bom? Pra gente trocar uma ideia. E foi a mesma coisa, o concurso arrastou acho que por dois anos, tá bom? Mas, eu, então, eu sei de perto a experiência de vocês, né? Minha esposa passou por isso, mas acredite, vai dar tudo certo, no caso dela deu, ela passou na prova também. Então, acho que vai dar tudo certo aí no final. Pessoal, é... O que, que houve no olho? Não, nada. Alergia a gato, aí aqui tem gato, aí fica um pouco assim. É, e bom dia, Jéssica. O que, que, eu, que, que eu trabalhei hoje para hoje? O que, que eu trouxe hoje para a gente trabalhar? Para quem não me conhece, meu nome é Francisco Helme, eu sou médico, sou perito da Polícia Federal e professor de medicina legal aqui do Gram. Tá? Bom, o Eric Jucá sempre está nas minhas lives. Um grande abraço aí, Eric Jucá. A Cléia perguntou, professor, disponibiliza o material. Pois bem, então, vou comentar sobre isso. O que eu queria trabalhar? Eu acho assim, geralmente nesses eventos ao vivo, né, é, gratuitos no YouTube, a gente procura trabalhar coisas um pouco mais genéricas, porque a gente está dando aula aí para um público, tem gente que é nosso aluno, que já está estudando firme e forte, tem gente que não é, às vezes está até começando, então a gente costuma trabalhar um assunto mais genérico, né? Mas eu não quis fazer isso hoje. Eu quis fugir um pouquinho do roteiro. Então eu fiz questão de pegar esse evento, de aceitar mesmo estando viajando, porque eu queria trabalhar com vocês alguns assuntos que eu considero assim assuntos quentes para carreira de delegado que tem caído em outras provas. Eu vou mostrar questões, provas recentes. Estou falando PCS, estou falando é, PC tá bom? Que mais? PCBA? Eu vou mostrar esses assuntos caindo. E são assuntos que são um pouco mais aprofundados, são um pouco mais específicos, mas que eu considero muito quentes e justamente são assuntos que não são muito trabalhados por aí no mercado, nos outros cursinhos. Não são aqueles assuntos clássicos, traumatologia, tanatologia. E eu quis trabalhar eles porque eu acho assim: tem muitos alunos meus aí que fizeram treinamento intensivo, como a prova se arrastou. Eu acho que o pessoal já tem um longo tempo de preparação e muita gente já deve ter visto. Se você não viu, quiser ver lá na plataforma, treinamento intensivo acho que é um dos maiores bizus, tá? Acho que eu gravei até mais eventos assim, que é um compilado, né? Os principais pontos para sua prova. Aí sim, o um ponto geralzão, tá? Os principais pontos para sua prova acho que são 10 ou 12 blocos, um negócio assim. É, não é tudo que você precisa saber, né? com certeza, mas certamente ali vai ter algumas questões da sua prova, porque é o que mais cai, o que você mais precisa saber. eu acho que a maioria dos meus alunos. Eu acho que a maioria dos meus alunos já estudou esse conteúdo. Então, se você algo mais específico, algo novo, algo recente, algo que já há um tempo estou falando, olha, gente, não tem questão disso, porque isso é recente. Mas isso vai começar a ser cobrado em provas. E eu tenho visto isso ser cobrado. Então, eu falei, pô, vou fazer um negócio um pouco mais. Um negócio que agrega um pouquinho mais, ao invés da gente ficar naquele basicão, chovendo molhado, que eu imagino que, se não todos os alunos que estão assistindo, mas pelo menos aqueles que são meus alunos frequentes que estão assistindo já sabe. vou tentar trazer algo mais, algo para dar um diferencial para vocês, beleza? Já que a ideia é retomar, né? ou seja, a gente já está nessa preparação um tempo, eu acho que talvez seja uma boa forma de retomar a gente começar aí para um ponto mais específico da matéria, mas com forte tendência de cair, que eu estou cantando essa pedra tem muito tempo, tá? Que pontos são esses? Primeiro, é... Banco de perfis genéticos. Banco de perfis genéticos é um ponto. Porque quê? Aí você vai falar, pô, professor, mas eu não vi isso lá no meu edital. Pois é. Eu, a primeira vez que eu vi isso que em prova de delegado, foi na prova da PESERG. Lá, beleza, lá tinha realmente cobrando especificamente a Lei de Bancos de Perfis Genéticos. Só que aí, na Polícia do Espírito Santo, que o edital é exatamente o mesmo de vocês, tá? Também CESP, eles cobraram banco de perfis genético, mesmo não estando explicitamente no edital. Eles cobraram isso dentro de identificação, que é um assunto que as bancas estão cobrando um pouco mais, que é um assunto mais difícil, mais específico. Então eu falei, cara, vou trazer um pouco de banco de perfis genéticos, porque ninguém provavelmente deu aula para vocês, não é um assunto que é habitualmente tratado, porque não é um assunto que habitualmente cai, mas é um assunto muito importante, muito recente, e eu acho que seria um diferencial a gente trabalhar isso hoje. Então, primeiro, banco de perfis genéticos. Segundo, cadeia de custódia, a cadeia de custódia é uma novidade do CPP. Toda prova me pergunta no Instagram, professor, o que, é que vai cair na prova? Eu falo: olha, sempre está sendo um tema quente, cadeia de custódia, que é uma novidade muito recente do pacote anticrime nessa parte de perícia e peritos, tá? Então também se não me segue lá no Instagram, me segue lá Elmer é, Eu sempre tento dar esse direcionamento para vocês, passar um pouquinho da minha experiência como concurseiro. Inclusive sobre material, o pessoal perguntou antes da gente para aula específico. Esse material, eu acho que ele, o material por si só, a gente vai passar um pouquinho, vai fazer um sobrevoo é, nele, tá? Porque eu acho que assim a ideia não dá para dar uma aula sobre o assunto muito extensa, mas dá para comentar os principais pontos e sobretudo o material professor si já é um compilado de normativos de leis e de alguns conceitos que vocês têm que saber então o material por si só, já é um material de estudo muito bom tá a gente vai fazer uma leitura dele claro uma leitura orientada mas é, eu vou disponibilizar esse material lá no meu canal do telegram tá que é Francisco Elmer mas se você tiver dificuldade de encontrar vai no meu Instagram @franciscoelmer Lá tem o link para o canal do Telegram. Eu vou disponibilizar esse material lá, beleza? Então a gente vai abordar bancos de perfis genéticos, cadeia de custódia, muito importante. Se der tempo, aí eu vou abordar um assunto que não costuma ser muito importante, mas que eu vi cair bastante recentemente também, que é um documento médico chamado Notificação. Mas e se isso não der tempo, calma, a gente aborda no outro evento, beleza? Estou é, com o um chat aqui do pessoal, deixa eu ver o que o pessoal está falando. Barreto Suassuna, também grande abraço pro Barreto, tá? Meu grande amigo. É... E a Jéssica tá falando, Jéssica tá falando que mandou bem. Pô, Jéssica, eu fico muito feliz de saber disso. Inclusive, as provas de delegado têm vindo muito difíceis, tá? As provas de delegado têm vindo muito difíceis. Cada dia mais difíceis, justamente porque eu acho que são concursos cada vez mais, mais concorridos. Então, eles estão subindo o sarrafo às vezes está vindo mais difícil até do que provas de médico-legista as questões, tá? Pois bem, pessoal, vamos lá, acho que esses são mais ou menos os avisos, a proposta da aula, eu sempre gosto de passar isso para vocês, para vocês terem uma noção, tá? Isso aqui não é o assunto que mais cai, mas é um assunto que eu acho que é muito quente, que pode ser um diferencial na sua prova. Então hoje a gente vai trabalhar um pouquinho mais aprofundado em respeito a esses alunos né, que vêm acompanhando aí, que vêm estudando firme e forte, embora para quem está começando agora, para quem não pegou muito medicina legal, possa ficar um pouquinho, um pouquinho assustador. Mais calma, vai dar tudo certo, tranquilo. E a Jéssica tá falando que mandou bem pelo treinamento intensivo. Que bom. Fica aí mais uma vez a recomendação do pessoal de estudar o treinamento intensivo. E pessoal, aproveita para perguntar no chat porque esse é o momento, né? Eventos ao vivo legal é isso. O legal é a gente interagir. Bom, vamos lá. Pessoal, essa é uma questão que eu quero começar trabalhando com vocês. Que é uma questão de Ceará, 2022, delegado recente. A gente vai ver, olha, isso é uma questão principalmente de identificação humana para vocês verem esse assunto caindo. Mas eu não vou trabalhar toda a questão para a gente poder ser mais direto, tá? No que mais nos interessa. É, eu quero trabalhar principalmente essa letra A que eu destaquei, tá? A letra A. Não é o gabarito. Tá bom? O gabarito aqui, salvo engano, letra D, eu teria que ler aqui para confirmar, mas é, letra D mesmo. O gabarito das questões está aí no material, pode ficar tranquilo. que aqui, olha o que, que fala a letra A. No processo de identificação, podem-se usar dados de perfil genético da pessoa que depois de coletados são armazenados em bancos de perfis genéticos, gerenciado pelo delegado-chefe da delegacia regional de cada estado. Justamente, é isso que eu estou falando. Pessoal, ó, a Jéssica falou, estão mais difíceis, prova de Rondônia, de Rondônia, perdão, é, para médico veio mais fácil que Delta, sim. Justamente, Jéssica. Eu tô falando isso tem muito tempo, muito tempo, muito tempo. Pessoal às vezes deixa a medicina legal meio de lado, né? Ou pelo ou estuda de forma superficial, melhor dizendo, é, pensando assim que para delegado não cai tão profundo. Para delegado está caindo cada vez mais difícil, por exemplo, esse assunto, bancos de perfis genéticos. E assim, eu tenho certeza, tudo bem, é uma assertiva dentro da questão. Mas quem leu isso aqui, da maioria dos alunos, que eu sei o que o pessoal estuda, o, que o pessoal foca, né? Eu acho que assim, talvez o cara não soubesse nem nem opinar direito nessa assertiva. É justamente isso que eu quero evitar. Eu quero que vocês tenham um pouco mais de profundidade nesses assuntos, que a tendência é cair cada vez mais. Pois bem, vamos trabalhar então, justamente isso aqui: bancos de perfis genéticos. O erro dessa assertiva aqui, peraí. O erro dessa assertiva é justamente quando ele fala que são gerenciados pelo delegado-chefe da delegacia regional de cada estado. Bom, a gente vai ver, mas bancos de perfil genético é uma coisa que exige certa estrutura. E nesses dois assuntos, uma dica que eu dou geral é que o pacote anticrime, né? o juiz Sérgio Moro, ele era ministro da Justiça né? quando ele defendeu o pacote anticrime. E uma coisa que eu lembro quando eu estou no órgão central de perícia da Polícia Federal, você tem contato direto com o pessoal que faz, que faz, a gestão ali junto do MJ, né? E o juiz Sérgio Moro, ele tinha uma ideia de valorizar muito a perícia, né? Ele era, um, eu, eu acho que ele era bem visionário, foi um excelente MJ. Estou falando isso porque ele que defendeu, né, o pacote anticrime, ele que enviou o pacote anticrime. crime E essa lei Tende a valorizar bastante a perícia. Então, isso aqui é o que eu já vi cair várias vezes. Eles colocam alguma coisa sobre cadeia de custódia, colocam alguma coisa sobre banco de perfil genético, que é uma novidade, vocês vão ver a importância, muito importante, tá? Um grande avanço aí para a criminalística brasileira. E aí, eles colocam como o delegado sendo responsável. Ninguém tem dúvida que o delegado que preside o um inquérito, o delegado que chefia ali é, a equipe policial. Então, lógico, as atribuições do delegado são muito importantes. Só que, como eu falei, essa é uma lei que valorizou bastante a perícia. Então tenha muito cuidado com isso, tá? Tenha muito cuidado, porque eles costumam colocar o delegado como responsável por essas partes mais técnicas, sendo que essa foi uma legislação que deu mais papel, mais responsabilidade para o perito. Então o erro dessa assertiva aqui é somente tá tá aparecendo para vocês o grifo, que eu notei agora, eu estou grifando aqui, mas... Às vezes parece que não está aparecendo para vocês no meu retorno. Deixa eu só conferir aqui. Só conferir um negócio. Espera aí. Confirma aí, por gentileza. Ah, agora apareceu, né? É, passou a época de focar na traumatologia. Sim, Jéssica, justamente essa é a minha proposta. É fazer nossos alunos avançarem, não ficar sempre na mesma, sempre na mesma. Então, o erro é justamente aqui, quando ele dá essa responsabilidade, esse papel para o delegado. Não é o caso, a gente vai ver com mais detalhes agora sobre o banco de perfil genético. Pessoal, o exame genético, como eu disse, não, a gente não vai explicar muito aqui, né? porque a gente vai gravar uma aula disso lá na plataforma, já combinei com a, com a coordenação. Mas assim, sobre sobrevoo, todo mundo sabe que o exame de perfil genético ele é comparativo. No exame de perfil genético eu tenho uma amostra questionada, que é a amostra de um vestígio, enfim, de um, de uma, de um material de seme, uma amostra que eu quero saber de quem é aquela amostra e eu preciso necessariamente de uma amostra de referência. Então eu tenho que ter a amostra que eu estou querendo questionar, que eu estou querendo investigar e uma amostra de alguém, que eu chamo de amostra de referência, que é de quem eu conheço a origem, a questionada eu não sei, eu quero saber as referências eu sei. Opa, essa amostra é dessa pessoa. E eu quero justamente fazer o confronto para ver se dá match, pra, ou seja, para saber se a, aquela amostra questionada é daquela pessoa da amostra de referência que eu sei a identidade. Então eu preciso justamente de duas para comparar. Ele é sempre um exame comparativo, né? Para chegar à identidade da pessoa que eu estou investigando ali. Bom, sendo ele comparativo, eu tenho duas formas de fazer esse confronto. Confronto direto. Confronto direto, a gente fala que ele ocorre em casos fechados. O que é um caso fechado? O caso fechado é quando eu tenho um suspeito definido para investigação. Então, eu tenho lá, por exemplo, isso ocorre muito em crimes é, violentos e crimes de violência sexual. Então, crimes contra a pessoa e crimes contra a dignidade sexual. Então, eu tenho lá uma amostra de sêmen coletado da cavidade vaginal da vítima. O caso fechado, que é o caso clássico, né, Que vinha, que é o mais utilizado, que é o mais tradicional e o mais antigo, é quando eu tenho essa amostra e eu tenho um suspeito definido. Eu vou fazer um confronto um para um que eu falo. Eu vou comparar essa amostra questionada com uma única amostra de referência que é do meu suspeito. Então, o material da cavidade vaginal com o suspeito da investigação, quem a vítima alega ter agredido ela, quem é ali o, a pessoa que a assediou. Tá? Esse é o caso fechado. Bom, naturalmente a gente vê que ele é um pouco limitado, porque ele depende de um esforço prévio da investigação para chegar a algum suspeito. Se não tiver nenhum suspeito, eu não tenho como fazer esse confronto, não é verdade? E daí que vem o confronto num caso aberto. O caso aberto, se aqui é eu faço no direto, se eu faço um para um, eu vou comparar uma amostra com uma amostra, uma questionada com uma de referência. No caso aberto, eu tenho a possibilidade de fazer um confronto de 1 para X, ou seja, para infinitos ali. Eu consigo, numa, num só exame, numa só análise, comparar aquela amostra com várias outras amostras de referência, com várias outras amostras de suspeitos. Eu só consigo fazer isso, eu só consigo fazer isso se eu tiver um banco de perfil genético, ou seja, né, um sistema informatizado. Onde eu armazeno essas informações, onde eu armazeno vários perfis genéticos e eu consigo jogando ali a amostra questionada, eu consigo fazer esse match, essa análise é, comparando aquela amostra com todas as amostras que estão no banco. Então a gente vai comentar um pouco mais sobre a importância desse recurso, dessa ferramenta, mas a gente começa a ver aqui como que ele acrescenta a investigação e como que ele tende a ser cobrado por isso. Pessoal, eu tenho eu transformo, eu transformo esse eu transformo essa informação em dados, tá? Eu transformo aqui um banco de dados, eu transformo num código, algo que eu consigo armazenar. E existem dois repositórios que eu vou utilizar, digamos assim, como se fosse duas divisões, dois bancos de dados separados que eu vou utilizar aqui nessa nesse confronto. Eu tenho um banco de dados de vestígios que são as amostras questionadas, e eu tenho um outro de banco de dados de suspeitos ou de padrões, melhor, que são as amostras de referência. Ou seja, eu tenho um para a amostra, amostra questionada, que eu quero descobrir, e um para as amostras de referência. O principal é a gente fazer o confronto aqui, olha só, entre, como eu já estou falando, né, Que eu estou só reforçando, entre a amostra questionada e a amostra de referência, ou seja, eu vou confrontar as informações que estão em um banco com as informações que estão em outro banco, em outro subbanco, em outro repositório. Mas eu tenho a possibilidade de fazer isso aqui também. Eu tenho a possibilidade, num banco de perfil genético, de questionar amostras é, questionadas com outras amostras questionadas. Olha só. Ou seja, eu posso questionar, por exemplo, uma, um material da cavidade vaginal, uma amostra de sêmen. Com a amostra de um suspeito, de outro suspeito, de três, quatro, cinco suspeitos ao mesmo tempo, mas eu posso questionar, eu posso confrontar essa amostra questionada, esse material de sêmen, com um outro material de sêmen de um outro caso, por exemplo. E com isso, eu consigo, às vezes, nessa investigação aqui, eu tenho suspeitos, nessa aqui eu não tenho nenhum suspeito, não faço ideia de quem fosse. E aí, de repente, eu tenho um match entre. Vestígio e suspeito, e o um match entre vestígio e vestígio, entre a amostra de sêmen e a amostra de sêmen. O que eu sei a partir daí? Opa, que não só esse cara foi responsável por esse caso, mas ele foi responsável por outros casos. Então, consigo identificar que vários vestígios pertencem à mesma pessoa. Isso me permite, ou seja, saber crimes em série, resolver casos que estavam abertos que não tinham suspeitos, coisa que não era possível antigamente, somente com o um confronto direto. Né, as, a, digamos assim, as investigações não se conectavam, tá? Matilde perguntou: se eu vou disponibilizar esse material na descrição? Matilde, eu vou disponibilizar lá no. Eu vou disponibilizar lá no. No meu. No meu canal do Telegram, beleza? Vou disponibilizar lá no meu canal do Telegram. Deixa eu só ver um negócio aqui que a direção está falando comigo. É. rapidinho vamos tocando aqui a direção me deu um sinal mas a gente vai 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 resolvendo bom o que eu estava falando assim ah, então dois repositórios né e você tem essa possibilidade o que é importante a gente discutir aqui o que é importante olha só para eu inserir uma amostra né para fins criminais de uma pessoa num banco desses, eu preciso ter previsão legal para isso. Não adianta nada você ter toda a tecnologia, a tecnologia ser maravilhosa, tá? a tecnologia ser maravilhosa, se você não tiver um laço, um fundamento legal para subsidiar o uso dessa tecnologia. Isso é, tudo isso tem que se encaixar no arcabouço jurídico brasileiro, tudo isso tem que se encaixar no arcabouço jurídico brasileiro. A direção pediu só para eu fazer um ajuste aqui, deixa eu rapidinho tentar, aí Um minuto, pessoal. Só fazendo um ajuste aqui que a direção pediu, vou jogar na vinheta rapidinho e já retorna aqui. Acho que agora foi. Deixa eu ver com vocês. É porque parece que estava dando uma, uma margem preta, não sei se resolveu aí. A direção pediu para tentar ajustar o material. Bom, vamos tocando para a gente não perder o conteúdo e qualquer coisa a gente, a gente ajeita aí durante a aula. A gente estava aqui. A gente vai falar justamente acho que isso é muito importante para a carreira do delegado Esse acabou o jurídico dessa previsão legal. Isso veio justamente no pacote anticrime. O pacote anticrime modificou a, a lei 2037, que é da identificação criminal, e a lei de execução penal. É muito importante a gente saber, né? lógico, tem várias modificações ali, mas eu vou aqui em pontos-chave. O que é um ponto-chave desse assunto? Justamente quando eu estou autorizado, quando eu posso, quando a lei me permite. Inserir essas informações em bancos de perfil genético e existe é, previsão para isso em dois casos, e a gente precisa saber a diferença e o que cada caso exige. Existe a previsão para você fazer essa análise em casos de suspeitos e em casos de condenados. Deixa eu só ver aqui o que a direção está falando comigo. Tá, beleza. E em casos de condenados. Vamos lá, pessoal. Muito importante saber é, os critérios, o que é que eu preciso atender em cada um desses casos e a diferença entre eles. Vamos lá. Em casos de suspeitos, quando que eu vou poder inserir essa informação no banco de perfil genético? Quando essencial as investigações? Né? Ali não restringe, não especific, especifica caso a caso qual o crime? Quando essencial as investigações? Porém, detalhe: no caso de suspeitos, isto é, durante o inquérito, eu preciso necessariamente ali de autorização judicial. Então, durante as investigações, o que a lei me permite é inserir essas informações, me valer dessa ferramenta, me valer dessa ferramenta em casos de, quando, em casos de suspeitos, quando é essencial as investigações, porém, sempre, muito importante isso aqui mediante autorização judicial. Então o delegado lá conduzindo o inquérito vai ter que representar junto ao juiz, vai ter que solicitar ali uma autorização para fazer isso. Um outro caso diferente, e é justamente isso que eu quero que vocês tenham em mente, são duas situações diferentes, tá? Cada uma com seus critérios, cada uma com sua previsão legal ali. Um outro caso diferente é quando eu tenho condenados. Quando que eu vou poder inserir uma informação de perfil genético de alguém que já foi condenado? no caso de crimes hediondos que está lá na lei crimes hediondos né ou o que ele define aqui como o que tá o texto define como o texto legal a letra da lei crimes contra a pessoa mediante é, violência grave então crimes hediondos e crimes contra a pessoa mediante violência grave pessoal seguinte aqui essa, essa é uma diferença importante no caso de, de suspeitos eu preciso de autorização judicial no caso de condenados é automático, eu não preciso de autorização judicial, é um efeito extrapenal da condenação. estou aqui me atendo mais a letra da lei, mas lógico, não sou professor de direito, mas, é, mas com a parte muito ligada à perícia eu quis trazer essa leitura da lei. É automático, eu não preciso de autorização judicial. É um efeito extrapenal da condenação. Qual que é a ideia da gente inserir é, esse dispositivo, né? Inserir essa norma. Para condenados. A ideia é justamente é aquilo que eu falei. Às vezes o cara foi condenado, beleza, resolveu-se aquele crime. Mas às vezes é um criminoso insere, um criminoso quanto mais. Então, quando você insere essa informação no banco, ele foi condenado e aquilo pode resolver vários outros crimes que ele já tinha feito, além de outras possibilidades que eu vou falar mais por frente. tá? Então tem essas duas possibilidades: suspeitos, quando é essencial as investigações, mediante autorização judicial, e no caso de condenados, condenados aí. Tem essa previsão, ou condenados por crimes hediondos, não é qualquer crime, crimes hediondos ou crimes contra a pessoa mediante violência grave, e aí eu não preciso de autorização judicial. Aí um efeito extra penal é automático, vem junto com a condenação. Beleza, menos importante, mas também uma previsão que a lei traz. Quando que eu vou excluir, né? Eu vou inserir essa informação, quando que eu vou tirar. Em caso de suspeitos, se o indivíduo for absolvido, né, não tem porquê que o, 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 o material genético dele ficar lá. E, em casos condenados, após 20 anos do cumprimento da pena mediante requerimento. Aí também não é automático. Mas vamos seguir um pouquinho mais rápido, como eu falei, vamos fazer um sobrevoo nos principais pontos. O Nosso tempo é relativamente curto. Eu quero terminar de trabalhar esse assunto, pelo menos. É. Pessoal, o que, que eu destaco de pontos importantes aqui da lei? Não vou fazer a leitura disso tudo, não acho que tem sentido, tá? Destaco isso aqui. Essas informações, elas não podem revelar traços somáticos ou comportamentais. Elas não podem revelar traços somáticos ou comportamentais. Muito importante. Qual que é a ideia disso? É evitar aquela coisa meio lombrosiana, assim, sabe? Meio lombrosiana, do tipo cor de pele da pessoa, altura, traços fisionômicos. Tá bom? Não pode revelar atrasos comportamentais. O exame, ali, as regiões do DNA que ele estuda, são regiões que não sintetizam proteínas, ou colocando de um jeito menos técnico, é... são informações que não são lidas no DNA, tá? São informações que não são lidas, elas servem somente para fazer a identificação, mas informações que não são lidas no, segu no seguinte sentido. Elas não determinam nenhuma característica física comportamental, São informações são partes do DNA que a gente chama de DNA lixo, aquele DNA que, a gente, que não tem uma função biológica conhecida. Então ele não tem essas regiões que são analisadas, elas não têm função biológica conhecida, porém, elas diferem de uma pessoa para outra e a gente consegue utilizar elas para identificação. Então, para evitar qualquer tipo de análise lombrosiana, todas as regiões utilizadas, todo o DNA analisado, não pode revelar nenhum traço somático nenhum traço físico ou comportamental exceto é, o gênero da pessoa os cromossomos sexuais ali xY isso é a única que a única coisa que a, que a lei me permite analisar aí ah, eu vou, Fábio a sua pergunta é muito importante tá o Fábio tá perguntando o condenado por crime sexual crime violento contra a pessoa é obrigado a fornecer material Fábio, sua pergunta é, é muito importante. É uma Acho que é a primeira coisa que não só aluno, mas assim qualquer um envolvido nesse processo, né? Levanta. E geralmente essa resposta não é trazida. Isso fica em aberto. E eu vou trazer uma fonte aqui que responde essa sua pergunta. Ah, bora lá, bora lá. Que mais que eu destaco aqui para vocês? Essas informações são sigilosas, né? A ideia desse arcabouço legal, é a gente compatibilizar essa ferramenta importante para a investigação criminal com os direitos fundamentais, os direitos constitucionais. Então, é, você vê que tem várias restrições da forma como a gente pode utilizar. Isso pode e será utilizado somente para fins de identificação quando previsto em lei. A ideia não é armazenar esse dado para você ter uma, uma coisa meio distópica, assim, uma análise da pessoa que você consegue fazer. Então, essa informação é sigilosa, e ela somente pode ser utilizada para o fim que a lei prevê. Parece um pouco óbvio, mas a gente vai ver questão que tenta cobrar justamente o oposto, tá? Então parece um pouco óbvio, mas é um ponto central, é um ponto muito importante da gente ter em mente. Esses dados são sigilosos. Que mais que eu vou destacar aqui para vocês? Eu quero destacar um terceiro ponto, que é isso aqui, olha. Eu vou utilizar uma técnica <coughs> perdão, adequada e indolor a técnica ela tem que ser indolor, ou seja, o que isso significa na prática? Qual técnica que eu vou utilizar? Geralmente eu vou utilizar, para colher essa amostra, uma técnica do suave. Hoje em dia todo mundo sabe o que é suave, eu não preciso mais explicar porque teve a pandemia do Covid, aquele cotonetão, né? Então geralmente eu vou utilizar um suave aqui na boca, aqui na lateral da boca da bochecha interna, então eu vou lá com o suave e vou ficar ali rolando para coletar o material genético e essa é a forma como eu vou fazer a coleta. Eu não vou utilizar, olha a pegadinha, eu não vou utilizar a amostra de sangue. Eu não vou utilizar porque a amostra de sangue ela é invasiva e dolorosa, mesmo que pouco, mas ela é invasiva e dolorosa. Eu preciso perfurar o indivíduo com a agulha. Você fala, pô, professor, mas uma agulhadinha, pois é, mas tem gente, tem gente que não, não dá com a agulha, né? Então às, às vezes para a pessoa aquilo é muito invasivo. É uma pegadinha muito comum. Fala, ah, falam tudo isso bonitinho. A amostra de material genético será coletada através de sangue. Parece óbvio também, mas não. Vai ser coletada através de suave ou outra técnica em dolor, tá? Para não né, submeter a pessoa aí a esse, a esse transtorno. E aí vem o que o Fábio perguntou. Perguntou assim, mas professor, não tem aquele princípio lá do direito penal, né? é que a pessoa não é obrigada o som, o som está baixo o som está baixo direção dá uma olhada aí se o som estiver baixo por gentileza mas foi só o, o Bonifácio aí que, que comentou até agora para delegado hein para delegado é... o Fábio perguntou mas professor aí, você está falando de estudo mas não tem aquele princípio lá do direito penal que a pessoa não é obrigada a produzir prova contra si mesmo e essa é uma questão a ser levantada. Como eu disse, a gente tem que compatibilizar os direitos humanos né, com essa, essa medida tecnológica, esse recurso pericial. E eu trouxe para vocês aqui um parecer da PGR, justamente sobre esse assunto. A PGR, que na época era a Raquel Dodge, tá? ela fez um parecer que eu não vou ler ele todo aqui com vocês, não tem sentido, a gente vai ser mais direto, mais assertivo, mas o material está aí para estudo. E ela foca na seguinte informação. O comportamento que você exige do indivíduo não é um comportamento ativo. A medida ela é passiva e não invasiva. Então, por isso, ou seja, o indivíduo só precisa ficar lá, só precisa, só precisa ficar parado. Você não está exigindo que ele efetivamente participe, contribua ali na produção da prova. Então, lógico, isso é uma questão muito mais do direito, né, de vocês discutirem, mas a tendência do que se discutir isso até hoje, segundo a referência que eu estou trazendo, o parecer da Raquel Dodge, é, o parecer da Raquel Dodge, essa, essa medida não fere esse direito do indivíduo de não produzir prova contra si mesmo, porque ela é passiva, o indivíduo só fica parado, só recebe, e não invasiva, como a gente viu, não é indolor. Ah, professor, mas o, mas o, é... vou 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 comentar aqui, Jéssica, essa questão. Ó, a Jéssica falou. Deixa eu ver. Ó, pois é. Aí você vai falar assim, Jéssica. Tá, mas pera aí. De toda forma, ele vai produzir prova contra si mesmo. De toda forma, você exige igual o próprio parecer fala que se a gente for ler. Um, uma colaboração, um comportamento ali da pessoa, né? De como é que ela fala aqui, o texto, é... enfim, me fugiu o termo aqui. Mas você, você precisa de certa forma de uma colaboração da pessoa para permitir a coleta, não é? E se a pessoa não permitir, como é que a gente, aí ele é obrigado a gente vai pegar e amarrar? Não, ele não é obrigado. Aí que tá. É uma opção dele facilitar ou não, se ele quiser ficar ali parado e coletar o um material, é uma opção dele. Mas se ele não quiser, você fala, não vou abrir a boca, não vou permitir, não tem problema nenhum. Agora perceba, olha o que a lei autoriza. A lei autoriza, por exemplo, que é justamente o que esse parecer coloca, outras alternativas para a gente pegar esse material. Então, por exemplo, o indivíduo não está preso, o indivíduo ele não, ele não escova os dentes lá, ele não tem a, a escova de dente dele com material genético, a gente pode muito bem ir lá, pegar a escova dele, aprender, dali extrair o material genético e fazer essa análise. Então perceba, na verdade não é exigido, exigido, um comportamento do indivíduo. É o seguinte, ele pode colaborar, ele pode facilitar a nossa vida, é passivo, ele mesmo não vai ter que fazer nada, né? Ou, mas mesmo assim a gente, ele não é obrigado a colaborar. Se ele não colaborar, existem outras medidas que estão previstas aqui para obter esse material genético. Lembrando que aqui, é, aqui eu estou falando especificamente do condenado, tá? Mas medidas semelhantes, uma busca apreensão, algo assim para obter material genético, também pode ser feito no caso de investigados, beleza? Mas aqui é porque eu estava comentando a lei é, 2000 e... Perdão, a lei 2037 não, a lei de execuções penais. Esse questionamento foi específico para isso, mas vale o mesmo raciocínio. Beleza? Para a gente finalizar... Comentar um pouco mais sobre a importância. Estou só lendo o, os comentários de vocês, beleza? Que qualquer dúvida eu comento aqui de novo. Para gente, a gente comentar um pouco mais sobre a importância, igual eu falei, pessoal, estou sendo mais direto, então eu não vou ficar lendo tudo isso aqui, porque acho que não tem sentido o material estar tá aí, principalmente as referências, né, para vocês estudarem. Mas, aqui, ó, você vê que está falando mais sobre condenados essa parte, mas coisa análoga pode ser utilizado ali para suspeitos, mas o parecer foi especificamente para condenados, tá? Para a gente finalizar, então, olha só as possibilidades que esse recurso nos acrescenta. O que a gente já viu indicar a autoria de um crime através de um match, referência, vestígio, beleza? Indicar a autoria em outro crime através de um match, referência, vestígio. E vestígio, vestígio. Né? Então, eu sei que o cara cometeu não só esse crime, como esse crime aqui também. Indicar crimes em série, coisa que é muito difícil, porque às vezes, né, criminosos seriais eles atuam em vários estados. Você precisa de uma cooperação entre várias polícias. E às vezes elas não se comunicam, não é verdade? Elas não se comunicam. Então, crimes em séries em todo o Brasil, às vezes até internacionalmente, com uma cooperação com o FBI, algo assim. Olha a possibilidade disso, como que é um recurso eu acho que eu tô, eu tô com alguma dificuldade com o meu iPad, eu acho que não passou o slide para vocês, né? Deixa eu, deixa eu testar aqui de novo. Deixa eu ver. Agora foi. Ó, autoria, outro crime, crimes em série, beleza? O que a gente já tinha comentado. Olha essa daqui que interessante, ó. Se falarem assim, ah, o banco de perfis genéticos pode resolver crimes futuros. Você vai falar, pô, tá achando que é ficção científica? Não, mentira. Não, de certa forma ele pode sim, isso está certo, isso está certo. Sabe por quê? O um indivíduo ele é, ele é investigado, ele é condenado, ele vai ficar lá por 20 anos, não é? A amostra dele. Percebe que isso tem um efeito é, de inibir pelo seguinte: o que, que acontece? Ele sai, cumpre lá a pena, sai e comete outro crime. A amostra genética dele já está no banco, porque ele foi condenado, já está no banco. Então, se você, se ele cometer um novo crime, você pega uma amostra daquele crime e joga no banco automaticamente já vai falar que foi ele, porque a amostra de referência dele já está lá. Eu não vou precisar procurar ele para coletar a amostra para jogar lá para ver se vai dar um match. A amostra dele já está lá. Então isso resolve crimes que o indivíduo cometeu e crimes que o indivíduo vier a cometer, percebe? E, consequentemente, isso tem, como eu falei, um efeito de inibir. Então isso também, ó, reduz a impunidade e inibe a reincidência, que é um problema muito grande nesses crimes. o indivíduo já fica alerta, Opa, passou eu cometer, é muito fácil eu rebolar. E não menos importante também é o exame genético, ele tem uma, uma grande importância em provar a inocência e reverter condenações. Tanto é que eu não sei se vocês conhecem, mas tem aquele Innocence Project, né, que é um que é um, uma ONG que justamente dá auxílio a pessoas que foram condenadas injustamente e já tirou várias pessoas do corredor da morte, inclusive nos Estados Unidos. Mas atua também no Brasil e se vale muito de exames de perfil genético. Direção, eu vou até a. Tem uma hora de aula, né? Uma hora dá para trabalhar mais um pouquinho de coisa aqui interessante. Só para reforçar, pessoal, por que que eu tô trabalhando isso? Isso aqui não é um dado que vai ser cobrado em prova, mas para reforçar a importância desse assunto. Olha esses dados aqui assustadores sobre crimes violentos e crimes sexuais. Olha, você tem aí 0,8 homicídios por minuto e um estupro por minuto no Brasil. Então, ou seja, sala tem 40 minutos, 40 pessoas foram estupradas no Brasil. Menos de 5% dos homicídios são solucionados. Olha o tamanho dessa impunidade. E a reincidência supera 50%. Então, algo que tem o, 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 a possibilidade, né, a capacidade de reduzir reincidência e impunidade é uma ferramenta muito valiosa. E, assim, para a gente não ficar só é, conjecturando né, como que isso funciona no mundo ideal, tem estudos, tem dados que mostram que, se você quiser reduzir reduzir a criminalidade reduzir a incidência de crimes violentos se você fizer isso através do aumento do policiamento você vai gastar 26 mil dólares se você fizer através do aumento da pena que todo mundo advoga defende você vai gastar 7 mil dólares se você tiver se você fizer isso através de bancos de perfil genético para você ter o mesmo decréscimo nessa nessa taxa de crimes você vai gastar apenas $600 dólares então por isso, é uma medida muito importante, tá? um avanço muito grande na investigação criminal e importante a gente ter em mente o, a eficiência, a capacidade dessa ferramenta de reduzir crimes, está justamente correlacionada com o tamanho, a quantidade de dados no banco de perfil genético. Quanto mais eu insiro amostras, maior a redução de crimes. E para eu conseguir inserir mais amostras, eu tenho que ter o quê? Principalmente previsão legal. então é que tem um estudo, é um estudo, é uma discussão, foi implementado em vários países. Tem países que são muito mais flexíveis, que permitem a inserção de muito mais crimes. Tem países que não, igual o nosso, é um pouco, tem um pouco mais de parcimônia. Bem, mas isso é uma outra discussão. Mas fato é, quanto mais eu tiver, quanto mais a legislação me permitir e quanto mais eu tiver recursos, materiais mesmo, peritos trabalhando nisso para conseguir agilizar, maior a capacidade de isso reduzir a criminalidade. Beleza? Tá aí então a importância desse assunto. Deixa eu ver o que o pessoal é... o <coughs> que, que o pessoal está comentando aqui. Hum... Acho que nada é relativo à aula. Bonifácio, Bonifácio, eu espero fazer esse evento, mas como é por outro cargo, eu não vou ficar comentando aqui agora. Beleza? Pessoal, pois bem, vamos lá. Essa questão é uma questão, é a questão que eu falei da PSERG, é a primeira vez que eu vi isso cair, tá? Uma questão gigantesca, mas eu acho que nem tem necessidade da gente da gente ler, ele fala basicamente, está resumindo, mas ele fala de um caso, de uma suspeita de abuso sexual que a moça, que a moça é, possivelmente foi dopada ali e aí não consentiu com o quarto sexual, não lembra de ter consentido, mas estava sonolento, numa festa, o indivíduo foi lá, levou ela para um quarto e ela acordou com dores na genitália e ela foi para a delegacia fazer a investigação. Só que não engano, essas são as informações importantes mas não vou ficar lendo com vocês aqui para a gente ganhar tempo. Olha aqui a informação, a, a, a assertiva relativa a bancos de perfis genéticos. Determinada a juntada ao inquérito policial, o que, que o delegado deve fazer? Determinar a juntada ao inquérito policial na confirmação da identificação criminal eventualmente obtida a partir dos dados contidos no Banco Nacional de Perfis Genéticos, após fazer ampla e deliberada divulgação sobre esses na imprensa, uma vez que tais dados são públicos e não sigilosos, como a gente viu, a gente tem muita preocupação em resguardar né, o indivíduo. Então esses dados são sigilosos, não são públicos, eles devem ser utilizados somente para aquela finalidade. E percebe, isso é um assunto muito técnico, eu não entrei em minúcias aqui de como que a gente faz a análise genética, só falei do que que a gente pode fazer com ela. Mas quem tem o papel de gerenciar esses, esses dados o órgão central de perícia criminal, o órgão central de perícia criminal. Isso é numa polícia, seja federal, seja estaduais, a gente tem uma estrutura, né? Então a gente tem um setor, uma divisão ali, uma divisão administrativa de perícia, onde ficam lotados os peritos, onde eles estão subordinados administrativamente a uma chefia. A gente tem um órgão central e órgãos periféricos de perícia. Isso é, você tem ali uma delegacia, por exemplo, a por exemplo Alagoas você deve ter ali uma, uma delegacia central em Maceió onde fica lotado o diretor geral onde fica lotado a alta cúpula a administração a direção da polícia né e você tem só que você tem delegacias espalhadas por todo o estado então você vai ter um órgão central de perícia que deve ficar na capital deve ficar em Maceió e você vai ter outros órgãos que ficam lá no interior outros setores de perícia né para você não fazer tudo na capital então, geralmente quem administra, isso varia de estado para estado, mas quem administra é o órgão central de perícia criminal daquela instituição, ok? Pessoal, se a gente for ler essa questão, né, o que, que o delegado deve fazer nesse caso que eu, que eu sintetizei para vocês, a gente vai ver aqui um pouco do assunto de cadeia de custódia. E eu queria tentar comentar um pouquinho do assunto, pelo menos. É, nessa aula, para a gente não deixar isso para outra aula. Deixa eu só ver o que o pessoal está falando. Pessoal, obrigado pelo carinho, viu? Uh... É, nada relativo à aula por enquanto, bora. Então vamos lá. Olha as outras, as outras assertivas. Ó, letra A: o delegado deve recorrer ao Cadastro Nacional de Pessoas Condenadas pelo Crime de Estupro, que é um outro cadastro como única forma de identificação do autor da violência sexual contra a Bruna, a partir do material coletado. A gente acabou de ver o banco de perfis genético. São dois bancos, dois cadastros aí diferentes, então não é a única forma. Letra C. Considerada a imprestabilidade dos vestígios, uma vez que não houve perícia no local de crime, o único momento no qual os vestígios poderiam ter sido reconhecidos, fixados, e coletados para possibilitar eventual exame de confronto genético. Ele está falando que a gente só pode analisar vestígios que estão em local de crime. A gente vai ver isso. Determinar a juntada ao inquérito policial do laudo pericial assinado por perito oficial, quem faz esse exame, perito oficial, devida, devidamente habilitado, caso seja constatada coincidência de perfis genéticos entre dados da amostra coletada, da questionada, do material vaginal e dados né, de referência que já estavam no banco. Essa aqui, salvo engano, é assertiva, né? Só comparar com a outra é a correta o gabarito. Letra é seguir a determinação do membro do Ministério Público quanto ao tratamento a ser dado ao vestígio feito em manifestação individual nos autos do inquérito policial em detrimento das ordens técnicas exaradas pelo órgão central de perícia oficial de natureza criminal, que é o órgão central de perícia criminal. Ele está falando que ele vai seguir as orientações do Promotor e não do perito, né? Dos peritos, as orientações de ordem técnica. Vou comentar essas duas, como diz, disse, gabarito letra D. Vou comentar rapidamente aqui um pouco. Acho que a direção me permite passar um pouquinho do horário. Está permitido, direção, passar uns 5, 10 minutinhos aí para dar o conteúdo pessoal. Pessoal, vamos lá. Cadeia de custódia, assunto importantíssimo, importantíssimo, inserido também no pacote anticrime. Cadeia de custódia não é um assunto novo, embora seja é, uma norma recente, mas não é um assunto novo, beleza? Cadeia de custódia é um assunto que existe, é um assunto que existe desde que o mundo é mundo dentro da perícia, tá? Desde que o mundo é mundo. Só que ele exige em documentos técnicos, em doutrina, em normativos internos. Hoje isso foi trazido para o Código de Processo Penal. Então é a alteração mais recente do capítulo de perícia e peritos. Por isso é muito importante, muito importante. O que é a cadeia de custódia? A cadeia de custódia é, um, é, é uma sequência de registros da história daquele vestígio. Então desde o momento em que ele foi coletado no local de crime ou em outro local, até quando ele vai ser armazenado, guardado e depois processado e examinado. Eu vou documentar a história daquele vestígio com a ideia de garantir a identidade e a integridade. O que é isso? Identidade, que aquele vestígio que foi coletado lá é o mesmo que eu vou examinar. Isso é que ninguém trocou o vestígio no meio desse caminho. Vou garantir isso, por exemplo, com o uso de lacres. Né? Então coloca um lacre numerado, a pessoa lacra, ela registra. A pessoa que receber ela vai ter que registrar e assinar o número daquele lacre, e se aquele lacre está íntegro. Assim, se houver um rompimento do lacre, eu sei exatamente onde foi e quem foi. E Principalmente, eu identifico o rompimento do lacre. Então, garantia a identidade que aquele vestígio que foi coletado ou mesmo que vai ser armazenado e a integridade que aquele vestígio que foi coletado ele vai ser examinado, ele vai estar da mesma forma como foi coletado na hora do exame, que ele não sofreu alteração, seja uma alteração intencional ou acidental. Por exemplo, eu coloco, coleta uma amostra de DNA, aquele DNA se degrada e aí eu vou fazer o exame eu eu não encontro o match, mas eu encontrei o match não porque não é a pessoa, mas porque o material se degradou, percebe? Ou que ninguém é, alterou, que ninguém modificou aquele vestígio ali. Ninguém foi lá e destruiu, por exemplo, uma, uma amostra de, de é, impressão digital coletada, que ninguém fez nenhuma alteração naquele vestígio para adulterar o exame, ok? Então, isso é cadeia de custódia. Como eu falei, isso existe desde sempre, isso é uma preocupação técnica da perícia. Porém, agora que isso está no Código de Processo Penal, isso vai, ser, vai começar a ser mais utilizado, com mais contundência, né? com mais legitimidade, em discussões jurídicas, em casos concretos, por advogados criminalistas. Que eu sempre falo: bom criminalista não é aquele que sabe só direito, ele sabe muito de perícia, muito de prova no fim das contas né, o processo penal é prova se você não tem prova o juiz não consegue fundamentar a sua decisão e uma boa defesa quando ela não tem provas da inocência ela tenta acabar com as provas da acusação, então um bom criminalista entende e entenderá muito de cadeia de custódia porque é algo que pode salvar o cliente pessoal, informações importantes quando se inicia a cadeia de custódia, ela se inicia com a preservação do local de crime que é o mais óbvio, tá Preservação do local de crime, que é o isolamento, aqui eu trouxe, compilei né, a, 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 os principais artigos relativos a isso. Está previsto lá no artigo 6o do Código de Processo Penal, tá, que fala que a autoridade policial deverá dirigir-se ao local de crime, providenciando para que não se altere o estado das coisas e a conservação, o estado da conservação das coisas até a chegada dos peritos. Isso é quando você tem um local de crime, um homicídio, por exemplo, aquilo é um local muito rico em vestígios, né? Muito rico ali. Você tem sangue da vítima, sangue do, do, do agressor, impressão digital do agressor, arma do crime, material genético, cápsulas, estojos ali da arma. Enfim, você tem muito, muita informação, né? E a gente fala na perícia que o tempo que passa é a verdade que escorre. Ou seja, quanto mais tempo eu de demorar para ir lá... Mas aqueles vestígios vão se destruir. Existe crime perfeito? Não. Geralmente, o que existe é um crime onde a investigação demorou muito para aproveitar aquilo que a gente chama de hora de ouro, aquele período de ouro onde as informações estão mais vivas, mais quentes. Então, o isolamento de local de crime é justamente isso. Opa, teve um local de crime ali. Vai lá, isola, ou seja, aquela fita zebrada, aquela famosa fita zebrada, né? Põe lá para ninguém entrar curioso, para ninguém destruir os vestígios que estão lá. Perceba, eu não sei quais são os vestígios. Só que como eu sei que o local é muito rico, eu já estou preservando antes de identificar cada vestígio. Eu estou isolando o local, o conjunto de vestígios. Eu vou entrar lá, vou examinar e vou tentar identificar é, quais, que vestígios são esses. Beleza? Então o isolamento de local de crime é uma medida preventiva que eu já faço para garantir a cadeia de custódia, para garantir a integridade desses vestígios. Mas não é somente nele, beleza? Não é somente nele que a cadeia de custódia começa. A cadeia de custódia começa com quaisquer procedimentos policiais ou periciais que identifiquem a presença do vestígio. Então, aquela questão que falava lá, ah, foi coletado um material de sêmen da cavidade vaginal da pessoa, mas não foi coletado no local de crime, então não vale. Não, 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 não. Se essa pessoa se dirigiu até o IML para fazer um exame de corpo de delito, foi feito um exame de construção carnal, nela, nesse procedimento, nessa diligência, se identificou um vestígio ali com aquele procedimento pericial se inicia a cadeia de custódia, beleza? Então essas são as duas possibilidades. E detalhe, quem é o responsável pela cadeia de custódia? Quem é o responsável? Porque às vezes você fica pensando assim, ah, deve ser só o perito, né? O perito que vai lá, ele é que é o responsável pelo local de crime, ele é que vai fazer o exame, então deve ser o perito que é responsável pela cadeia de custódia, ou o delegado, ou, ou qualquer um do público, do, do povo, né? qualquer popular, ele viu um local de crime, ele já tem que ser responsabilizar pela cadeia de custódia. Então, às vezes, você tem essa dificuldade de determinar, de achar ele que é para mais ou para menos, né? Pessoal, a cadeia de custódia começa... É, a responsabilidade pela cadeia de custódia começa com qualquer agente público. Ou seja, geralmente teve um local de crime. 190, olha, mataram uma pessoa aqui. Quem chega lá primeiro? É o perito? Geralmente é o quê? Policial militar, né? Que está ali... Fazendo ali o patrulhamento da região, ó, oh, teve um crime, não sei onde. Vai lá, o policial, vai lá, chega lá, a pessoa já morreu, não tem nada pra ele fazer, só que ele fica lá plantado na porta. Por que, que ele fica lá? Para preservar o local de crime. Ele já é responsável pela cadeia de custódia, percebe? Tô dando um exemplo que é o mais clássico, mas qualquer agente público envolvido no processo é responsável pela cadeia de custódia, tranquilo? que mais? Você é mais direto, tá? Você é mais direto. Bom, aqui no artigo 158 ele começa a falar as fases da cadeia de custódia, o isolamento de local de crime, a gente já falou, beleza? É focar nesse artigo 158 C, parágrafo 2. Olha só, quem é responsável pelo local de crime? Aqui trouxe expressamente, legalmente é o perito responsável. Por quê? Porque as pessoas só estão autorizadas a entrar no local de crime depois da liberação do perito responsável, ou seja, quem é o responsável? O perito. Então ele é o agente, como disse, é uma lei que tem uma tendência de valorizar a perícia. Então, quem. O artigo 6o falava que quem se dirige ao local é o delegado, a autoridade policial. Porém, agora, no pacote de crime, ele já colocou: olha, beleza, mas uma vez que o local está isolado, o perito, quando ele chega lá, ele é o responsável. Ele assume a responsabilidade, lógico, técnica, porque ele tem competência técnica, mas a responsabilidade legal. Ou seja, é, ele tem capacidade de dizer ele tem a prerrogativa de dizer para o delegado quando que se exauriu aquele exame, quando que ele não precisa mais fazer nenhuma diligência ali e quando que ele ainda precisa, então é ele que determina o início e o fim do exame, o início e o fim do isolamento tranquilo, ele pode alterar o isolamento se ele quiser, falar, oh, isolou pouco essa área, isola mais, eu preciso que isole mais então o perito tem essa responsabilidade, e você entrar no local de crime sem autorização do perito, aqui já colocou qual que é a tipificação desse crime, tipificado como fraude processual? Interessante guardar essa informação. tá? Aqui é, é, são as fases da cadeia de custódia. Ele coloca lá no artigo 158 B: 10 fases. Aí a gente tem que decorar e entender cada uma delas. Mas eu não vou ficar comentando porque a ideia não é essa, não é exaurir o tema. tá? Eu vou direto nas informações que são mais chaves. Tá bom? Lembrar que a coleta dos vestígios, ou seja, encontrei uma impressão digital, encontrei uma uma, encontrei uma amostra de DNA, ela será feita preferencialmente, não é exclusivamente, mas será feita preferencialmente por perito oficial. Mais uma vez, dando destaque, dando protagonismo para a perícia. Por quê? Porque o perito é quem tem a melhor competência técnica, é que interfere, tá? Vou te dar um exemplo. Se você for coletar uma amostra de material genético, é, em regra, você tem que coletar ali com duas luvas, uma por cima da outra. Você coleta uma amostra, descarta a luva de cima e põe outra para coletar uma amostra. Senão você pode contaminar, você pode levar material genético de um lugar de uma amostra para outra. Então percebe que tem várias questões técnicas para você garantir a integridade, para evitar que isso seja questionado futuramente no processo penal essa prova seja descartada, percebe? Então é para garantir essa eficiência. A legislação prevê que o, a coleta será preferencialmente seja feita por perito, ou seja, é uma previsão legal que tenta resguardar ali né, é, se valer da competência técnica do perito para isso. Vamos lá, vamos lá, que mais? Aqui não vou não vou comentar, não tem nada de muito interessante. Aqui, ó. Os materiais coletados serão levados para uma central de custódia. O que é uma central de custódia? Uma central de custódia é justamente um local com uma devida segurança orgânica, com um devido controle de acesso, tá? onde você vai armazenar esses vestígios. Isso, é, isso não vai ficar na gaveta do perito, percebe? É mais uma forma de você se preocupar com cadeia de custódia. Isso será levado para uma central de custódia. E mais uma vez, quem fica responsável pela gestão... Da central de custódia, órgão central de perícia oficial de natureza criminal, ok? E é ele que vai determinar, que vai normatizar. Aqui agora eu não estou encontrando exatamente qual que é o dispositivo que fala isso, mas também não é o caso, né? isso aí está disponível para leitura. Mas é ele que vai determinar o que aquela outra questão falou, né? Os procedimentos técnicos que vão ser utilizados em toda essa cadeia de custódia. Então é o órgão central que vai gerenciar ali a, a central de custódia e que vai falar, por exemplo, isso: olha, você tem que ter duas luvas para coletar material genético, senão você pode contaminar um no outro. Perfeito? Então lembra desse, desse. Como a gente viu, né? Uma questão lá falava que era o delegado responsável por gerenciar o banco. Outra questão falava que era o promotor responsável por fazer as determinações os normativos, técnicos. Então lembra disso. É, as questões que eu tenho visto é no sentido principalmente de colocar essa atribuição para outros atores aí do processo penal, atribuições que ficaram a cargo da perícia no pacote anticrime, tá bom? A última fase é o descarte, que é justamente para evitar isso aqui, né, que a que o vestígio fique lá e aí me surge essa história aí que ratos comeram meia tonelada de maconha na Argentina, enfim. Então você tem uma preocupação até mesmo com o descarte, mas aqui é mais um fazer uma graça, uma piadinha aí no final. Mas a gente já tá passando do nosso horário, passamos um pouquinho. Pessoal, era isso. Foi uma leitura dinâmica, não foi uma aula muito específica, porque tudo isso lá tá para para vocês lerem, né? Mas acho que o que eu tinha que acrescentar é principalmente trazer para vocês o, o que é mais importante, o principal. Falar, olha, esses são os pontos quentes dentro desses assuntos que eu considero quentes. Foge do tradicional, foge de traumatologia, tanatologia, mas justamente eu acho que é algo que vocês não têm por aí e que eu estou vendo, como eu mostrei, como eu provei para vocês aqui, eu estou vendo cair cada vez mais em provas e eu acho que vai cair cada vez mais. Porque perceba, cadeia de custódia é muito importante, né? Inclusive tem, tem um dispositivo lá, na, falando sobre banco de perfis genéticos, que fala que você tem que garantir ao sujeito o acesso à cadeia de custódia daquele, daquele material que foi inserido no banco de perfis genéticos. Então tudo se conecta. Então cadeia de custódia é muito importante, principal, a, a alteração mais recente no capítulo de perícia e peritos, que foi trazida no pacote anticrime, tá? E banco de perfis genéricos, a gente vê a importância, o potencial que essa ferramenta tem. É a principal ferramenta que está sendo utilizada, ou ferramenta tecnológica, no combate ao crime atualmente, e o pacote anticrime foi capaz de trazer também o um arcabouço jurídico necessário para a gente implementar. Foi uma inovação, um avanço, uma assim, vanguarda é sensacional, beleza? Então, pessoal, fugiu um pouco aqui a nossa aula do que costuma ser trabalhado num evento aberto, do que costuma ser trabalhado numa uma revisão, mas como já é um concurso longo, o pessoal está se preparando, eu falei, pô, não vou ficar trazendo aqueles mesmos negócios de sempre, que às vezes deixa eu ver, né, no molhado o pessoal já sabe disso. Então eu quis trazer algo a mais, algo que acrescenta um pouquinho mais aí, beleza? É, espero que vocês tenham gostado, espero, sobretudo, que isso caia. Na prova, para a gente conseguir ter o nosso diferencial em relação à concorrência. Pessoal, o ano está só começando, né? mantenham-se firmes, a prova a prova está vindo aí, não desistam, tá? como eu disse, é um teste de persistência, um teste de, de disciplina, virou uma maratona, uma prova de resistência, coisa, mas faz parte, beleza? Isso faz parte da seleção, faz parte do processo que eu sempre falo lá no Instagram. Isso acomete todo mundo. Então não é motivo para você desesperar. É motivo para você olhar e falar: cara, o que eu posso fazer? Nada. Essas são as condições dadas. Você só tem que se adaptar. Isso foi o evento que a gente tinha para hoje. A gente continua. Vai ter muito mais eventos. A gente continua trabalhando. Vai ter revisão de véspera, que aí sim eu vou fazer revisão revisão dos principais assuntos. Vai ter, ou melhor, vão ter revisões semana decisiva, essas coisas. Eu vou tentar fazer uma revisão e vai ter também revisão de véspera, vai ter grandicas, né? Que eu já programei de levar um dossiê Cespe. Isso é questões, pontos, posicionamentos, entendimentos específicos da banca Cespe que diferem de outras bancas. Que é mais uma vez uma tentativa de trazer um diferencial. Uma questão que pode não ser, que tem muita chance de cair, mas se cair você acerta, o seu concorrente erra, porque esse é o cerne da questão, né? O nome do negócio é concurso, é uma concorrência. Não basta você acertar a prova tá fácil, tá fácil para todo mundo então não adianta de nada, é você tem que acertar e o seu concorrente errar para você tirar a diferença ali, beleza pessoal, acho que era isso, a gente fica por aqui, tô disponível lá no meu Instagram, arroba franciscoelmer e vou disponibilizar esse material lá no meu canal do Telegram no Instagram, ok? É, no meu canal do Telegram, então é, procura lá ou entra lá no Instagram arroba franciscoelmer, lá tem o link do canal do Telegram, pessoal grande abraço, tamo junto Bons estudos aí e feliz ano novo para todo mundo. Valeu, até mais.